Earthbound é um novo jogo aí brasileiro, indie, né? Um RPG de ação, Souls-like, que se popularizou um tempo atrás, a gente trouxe um vídeo sobre ele, pelo fato de que ele tem um personagem que ele joga capoeira. É muito legal, né? E esse personagem está presente no jogo. Isso acabou chamando um pouco a atenção pro game, né? E agora o jogo saiu, né? Vai sair, na verdade, amanhã. E eu já zerei ele. Eu vou comentar um pouquinho minha experiência pra vocês e vou falar um pouquinho sobre esse jogo. Então, de mais nada, não se esqueça, deixa aquele seu likezão, se inscrever no canal e vamos nessa pro vídeo. Então, aqui o Deathbound, né, ele é um Souls-like que tem uma peculiaridade que dá uma diferencinha legal pra ele, tá? Ele é um jogo brasileiro, indie, então a gente precisa ter em mente, primeiro, que ele é um jogo que tem algumas limitações técnicas devido ao orçamento, né, ao Brasil, que é complicado a fazer jogos, né? Mas que ele é um jogo que tá com preço bem camarada, né? Lá na nuvem ele tá com desconto, né? Eu até recomendo sempre a nuvem, né, se você for pegar pra Steam. Eles dão cashback, né? Então qualquer compra que você faz lá, você ganha créditozinhos pra usar depois pra comprar outros jogos. Então sempre priorizem por lá. O jogo tá lá e tá com um descontinho maneiro. Tá com preço muito bom, assim, tá? Pra um jogo que dura de 15 a umas 20 horas, dependendo, tem um NG+, tá? Vamos falar do game. O jogo, ele segue uma estrutura de mapa bem linear, onde a gente começa com um personagem, mas depois a gente vai desbloqueando esses outros personagens ali, que são as essências, né? E assim, é meio complicado eu falar do combate de uma forma só, porque como a gente tem várias essências, o combate meio que muda um pouco entre elas. O Terone, por exemplo, que é o que a gente começa, ele é tipo um templário, então ele é um personagem meio básico, né? Ele tem a defesa, ele tem um parryzinho, ele tem um ataque forte, né? Então ele é focado nisso. Mas, por exemplo, a gente tem a Ana, que logo depois que a gente pega ela, que ela é meio que uma classe de Tiff. Ela tem a habilidade, por exemplo, de poder fazer backstab em inimigos que não estão em alerta, coisa que os outros personagens não fazem. Ela tem um ataque de arco e flecha, né? E depois a gente pega um outro, que é um mago lá, o Haldai. Ele ataca de longe utilizando magias, mas ele tem algumas outras peculiaridades. Ele pode buffar as armas dos outros personagens, como você está sempre trocando de personagens em tempo real ali, né? Você buffa e você troca. Tem algumas mecânicas bem legais, você vai desbloqueando vários personagenzinhos aí, tem uma quantidade legal. E temos, claro, né, o nosso capoeirista, que é o Mami Dilly, né, ele utiliza golpes de capoeira, basicamente, e ele tem uma feature que, quando ele ataca por muito tempo, os pés dele esquentam e ele causa mais dano. Então a gente tem quatro personagens que a gente pode equipar, a gente tem mais de quatro personagens, então a gente tem que escolher quais a gente vai colocar aqui, tá, e aí você pode trocar entre esses personagens em tempo real, e isso faz parte da mecânica do jogo também. Não é só, ah, vou bater com o personagemzinho, agora eu vou trocar. Não, eles meio que se combinam entre si. A primeira coisa é que existe uma barra de sincronização ali embaixo, que ela vai enchendo conforme você ataca. Então, se você tem alguma barra preenchida ali, você ataca, e durante o ataque você aperta o botão pra trocar de personagem, ele vai emendar um golpe mais forte, que é bem legal. Mas quando essa barra inteira ela enche, você, ao trocar de personagem durante um movimento, um combo, ele vai causar um golpe chamado de Morph Strike, que ele dá tipo um dano bem forte nos inimigos. Então o jogo, ele te incentiva a estar sempre não só lutando, né, mas você está sempre trocando entre esses personagens. Tá? Isso vale bem a pena. Os personagens também possuem uma espécie de sincronia. Alguns personagens não gostam um do outro, então dependendo dos personagens que você equipar e da proximidade entre eles ali na sua barrinha, vai criar uma barrinha vermelha e uma barrinha azul. Isso vai criar buffs e debuffs, então depende muito também do personagem que você tá equipando. É um tanto estratégico quais personagens você vai querer equipar aqui. Eu achei muito legal, cara, essa sincronia entre os personagens. É um baita diferencial pro game, tá? E funciona bem. Foi divertido, é divertido você ficar utilizando combana e trocando entre os personagens. Isso faz muito parte da estratégia do game no geral. E fora isso, a gente tem o combate padrão, né? Que a gente vai atacar, vai esquivar. A esquiva é basicamente um dashzinho pro lado, tá? O Mami Dilly, ele tem uma esquiva um pouquinho diferente do capoeirista, mas é o mesmo princípio, basicamente. Então você pode esquivar ali com o seu personagem, atacar, tá? Como é um jogo indie, a movimentação dele você não vai encontrar a movimentação de AAA aqui. Então de vez em quando o boneco dá uma deslizadinha, né? Ele tem uma movimentação um pouco menos realista ali, né? Porque é algo que é muito complicado, né? Você tem a movimentação de um estilo Souls,
né, de um jogo que teve um orçamento muito maior, ou que às vezes teve uma estrutura muito maior. Então o jogo ele tem um combate um pouco mais durinho ali em alguns momentos, né? Em alguns momentos, inclusive, eu sentia que quando o inimigo tava meio que na parede ou batia no inimigo, o golpe passava por dentro, não acertava os inimigos. Serve como feedback aí, se os desenvolvedores estiverem assistindo esse vídeo, né? Às vezes acontecia em alguns momentos. Mas pro final, eu vou falando de alguns pontos mais negativos, né? Que pode servir até de um feedback legal, tá? Bem, além disso, a gente pode fazer upgrades no nosso personagem, né? E existem duas formas de upgrade. Primeiro, a gente tem uma espécie de árvore de habilidade, né? Que essas árvores de habilidade... ela aumentam algumas coisas, né? Aumenta tipo vida, defesa. E você tem dentro dessa árvore de habilidade uma outra, um quadrado, né? Que são habilidades relacionadas a personagens específicos. Então ali você vai upar mais vida daquele personagem específico e por aí vai, tá? Então você tem essa árvore de habilidade e você também tem os talentos de essência, que são habilidades específicas de cada essência, né? De cada personagem. E você consegue isso desbloqueando memórias. Conforme você tá andando no jogo, você encontra algumas memórias, né? Que vai rolar tipo uma mini cena ali. E você vai ganhar um ponto de memória relacionado àquele personagem. O único porém disso aqui é que você tem que estar com o personagem equipado pra você ativar aquela memória. E o jogo ele não te avisa qual. Então se você estiver utilizando quatro personagens e o outro estiver guardado, você não sabe qual personagem você precisa ir ali pra desbloquear aquela memória em questão, tá? E essa memória dão alguns atributos legais. Algumas eu achei mais ou menos, outras eu achei mais úteis. Por exemplo, tem uma personagem lá que uma dessas memórias que você consegue ativar nessa personagem é que ela, ao morrer, ela pode ressuscitar uma segunda vez, igual o Sekirão. Eu achei muito da hora, muito útil. Outros eram uma habilidade mais... é, eu acho que isso aqui não vai encaixar tão bem, eu não vou usar muito e eu não senti falta de fazer um upgrade ali até onde eu percebi, pelo menos. O jogo tem uma estrutura bem linear, você basicamente não vai fazer backtracking aqui, você vai seguindo uma linha reta, no máximo tem umas áreas um pouquinho mais abertas, com umas bifurcações, né, e momentos que você vai desbloquear um atalho, você vai dar uma volta toda na área ali, você vai desbloquear um atalhozinho, né, tanto que os locais de checkpoint do game, eles são até um tanto espaçados em alguns momentos, eu achei boas posições, tá? E uma coisa que eu tenho pra elogiar aqui... talvez no final do jogo, um pouquinho não, mas na grande maioria do jogo foi o posicionamento de inimigos. Eles conseguiram posicionar os inimigos muito bem, quase até o final do jogo. No final do jogo eu senti que teve momentos que eu falava, putz, tem bastante inimigo forte demais aqui, meio junto, eu vou correr. Mas, assim, no 80, 90% do jogo, os inimigos ficaram muito bem posicionados, né? Com inimigos em posições legais, algumas posições até de emboscadas, né? Aí você tem os inimigos mais fracos, e logo mais à frente um inimigo mais forte, às vezes numa posição legal, nada muito apelativo. Então eu senti bem satisfatório a exploração dele, porque... ele não apela, como alguns Souls já fizeram, tipo, tacando muitos inimigos pra dar aquela artificialidade da dificuldade. Não, ele se respeita muito bem na questão de posição de inimigos. Eu achei que ficou algo bem legal. Em questão de variações de inimigos, eu achei que já não é tão boa assim. Até mais ou menos quase a metade do jogo, ele ia apresentando inimigos. Depois, os inimigos mais fortes, que eram tipo inimigos de elite lá do começo, eles começam meio que virar inimigos comuns mais pra frente e eles acabam se repetindo um tanto, né? Então, eu acho que foi algo que poderia ter um pouquinho mais. Na metade do jogo, uma variação maiorzinha de inimigos ali também, tá? Os chefes, tem chefes muito bacanas. Outros chefes, um tanto frustrantes, tá? Alguns chefes têm umas cutscenes bem legais, tá? Então, assim, no geral, eu gostei de alguns chefes. Teve um em particular que eu odiei o estilo da boss fight dele. Se vocês forem jogar, eu acho que vocês vão sacar quando vocês chegarem nesse chefe, tá? Mas só pra dar um leve parâmetro aqui, lembra levemente a luta do Wyvern Ancião do Dark Souls 3, pra quem sabe o que eu tô falando aí, tá? Mas, legal, no geral, bacana. Fora isso, a gente tem itens e upgrade que a gente pode fazer nesses itens, e itens consumíveis. Então, a gente tem anéis e um item que é tipo um talismãzinho que você equipa ali, que você pode fazer upgrade neles. Tem dois tipos de upgrade, duas linhas de upgrade, né? Você pode fazer as duas. Então, ele vai ter uma linha azul e uma linha verde. Cada uma dá um efeito, elas dão os dois efeitos, né? Mas você pode fazer upgrade nesses efeitos aí, onde você escolher a linha de upgrade desses itens, o que eu achei legal, tá? Então você tem, basicamente, não são armaduras nem armas, né? Você tem anéis e esse talismã, que são os equipáveis do jogo, tá? Fora isso, temos consumíveis,
o frasco de cura, que eu preciso falar que esse frasco de cura precisava de um upgradezinho. No final do jogo, esse negócio não me curava mais nada, né? E o frasco de cura eu quase não queria usar muito depois, porque ele tem uma leve desvantagem. Quando você cura o personagem que tá ativo, ele tira um pouco de vida dos outros personagens, tá? Tem outros itens de curas que o efeito é um pouco diferente, mas esse aqui é aquele que recarrega quando você descansa, né? E ele é um pouco lento, igual o Dark Souls 2 pra se curar. Então tinha muitos momentos que o jogo te incentiva a você mais trocar, porque quando você tá atacando também, isso aqui é algo legal, quando você tá atacando, os outros ali que estão em stand-by, os outros personagens, eles vão se curando. Então, pra mim, ao invés de eu me curar com um item, não me parecia útil o suficiente. Era melhor eu trocar por um personagem que tava com a vida mais cheia e tentar bater no inimigo sem tomar dano, pra eu curar os outros que estavam com a vida baixa. Então, a cura não me pareceu tão boa. Ainda mais pra frente, que parece que ela tem... Ela cura muito pouco. Tipo, você não pode fazer upgrade nela, né? Mas eu acho que essa foi a intenção do jogo. Fazer você tentar atacar os inimigos, pelo menos, né? Pra você curar os outros vínculos ali que você tem. Agora vamos pra alguns pontos negativos aqui, cara. Porque tem umas coisinhas no jogo que poderiam ser mais bacanas ali pra mim, tá? Bem, a primeira coisa é que ele é um jogo que tá traduzido pra português, mas ele não tem áudio em inglês. Eu sei que tem toda a questão de orçamento e tal, né? Tem também um público gringo que quer consumir o game. E você ter o jogo só em português, isso evita, né? A gente já tá mais acostumado. Mas seria legal se, caso o jogo der certo no futuro, eles colocarem isso daí. Mas isso aí não é nem a questão. A questão é que existem alguns erros de traduções. Alguns itens, eles estão mesclados. Tipo, esse item... Increase 20% de dano. Tipo assim, ele tá uma mistura de português com inglês na descrição de alguns itens. Então, eu acho que isso é algo rápido de arrumar, né? Mas é um errinho que tem no jogo, nesses erros de tradução. Em questão de diálogos e tal, eu não encontrei erros de tradução apenas nesses itens, tá? Uma outra coisinha, cara, é em relação a você poder pular alguns diálogos, né? Você tem muitos momentos, quando você vai encontrar personagens novos, você vai ver memórias ali dentro do game. Algumas memórias são relativamente longas e você não consegue pular. Eu não falo pular inteiro ali, eu falo você pular trechos de diálogos. Porque eu não sei se vocês são assim, mas eu sou. Eu li o diálogo, o NPC tá falando ainda, eu já li aquilo ali. Eu pulo pra já ir pra próxima linha de diálogo. Eu faço isso, então o NPC fica lá, "Hello, ma..." Aí já corto ele. Eu faço isso direto, né? Parece aquele meme do David Jones ali, quando você vai pulando o diálogo do NPC. Mas eu leio assim, eu não consigo dar essa lida rápida, então eu tenho que esperar toda a cutscene, todo o diálogo, né, desses momentos. Eu queria poder pular, até NPCs que você encontra ali no mapa, né, seria legal eu poder dar um skipzinho, só pra ler um pouquinho mais rápido, sabe? Então esse daí é um ponto também que eu senti no game. E também só esse probleminha de que às vezes eu atacava muito rápido, parecia que o golpe não pegava, né, parecia que passava por dentro e tal. Ah, só mais uma coisa também, é a otimização. Em alguns momentos eu senti umas quedas de FPS, principalmente em algumas transições de cenário, tá? Então, sim, eu senti alguns probleminhas de otimização. Não era o tempo todo, foram momentos bem específicos, mas tinha umas quedinhas de FPS. Mas, veredito, cara, o jogo é legal, o jogo é bacana, ele tem suas limitações técnicas, ele é um jogo que tá barato, novamente falando, né? É um jogo indie brasileiro, eu acho que vale a pena dar uma chance aí se você tiver. O dinheiro, ele não tá caro, né? Então eu acho que se você quer apoiar e tal, eu acho que é bacana. É um jogo legal também, tá? Ele tem esses defeitinhos que eu falei. Você não vai encontrar um combate mega polido, triple A aqui, porque é muito impossível isso acontecer. Mas é um combate honesto, ele funciona. Tem esses momentinhos, tem alguns errinhos, mas funciona bem, né? O fato de você trocar entre personagens no meio do combate, eu achei mega divertido, me divertiu bastante mesmo. Eu achei que foi algo que foi o ápice do jogo pra mim. Esse fato de você trocar entre esses personagens, você dá dano a maior por causa disso. Você tem uma opção estratégica, porque você se cura ao mesmo tempo que você tá atacando, você cura os outros, né? Então tem toda essa opção estratégica, eu achei que ficou muito bom, tá? E é isso, cara. Eu recomendo o jogo, tá? É muito bacanudo, é um Souls-like legal, tá? E ficou divertido. Eles conseguiram trazer... O gênero Souls ainda conseguiram colocar uma boa inovação, que foram essas trocas de personagem. O capoeirista, pra mim, é muito divertido. Ele ficou fixo na minha party a partir do momento que eu desbloqueei ele. Então a gente tem tudo isso no game, cara. Basicamente é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Um beijo no popô. Até a próxima. E tchau, tchau.